Olá, muito boa tarde. Estamos de volta com mais uma Bricoaula Leroy Merlin, em direto pelo Facebook e pelo Instagram. E hoje vamos estar a falar sobre como renovar os móveis da casa. Está hoje conosco o nosso colega João Cantante, da loja de Oeiras, da Leroy Merlin de Oeiras, da secção de pinturas, que vai nos explicar como fazer para trabalhar com a madeira, com móveis e tirar todas as dúvidas dos nossos clientes aí pelas nossas redes sociais, ok? Então, João. Muito obrigado pelo convite. Eu o que eu venho trazer aqui hoje é não só renovar um móvel, porque toda a gente já sabe pintar, passar um rolo, passar um pincel, mas como chegar aos produtos necessários para renovar um móvel. Um cliente quando chega à loja diz-nos é que quer pintar um móvel e nós temos que fazer a pergunta, é de madeira, é de metal? Isso. Eu vou fazer essa brincadeira contigo. Okay. Tens um móvel para pintar. Eu vou ser o cliente? Tu és o cliente. Boa. O cliente chega só ao pé de mim e diz assim, tenho um móvel para pintar. Eu vou perguntar, é de madeira? Não sei. E então, tem veios de madeira? Também não sei. Então, mas você tem um móvel para pintar. Chega certo. Aqui, é o quê? É deste género? Pode ser, pronto. Não tenho certeza. O que acontece é que eu não sei o que é que tu estás a olhar. Pronto. É verdade. Ou seja, nós vamos ter que fazer uma conversa e vamos ter que perceber em casa que tipo de móvel é que nós temos. Isso é real, é realmente o que acontece com um cliente que chega em loja e não sabe o que ele tem em casa. É, as pessoas às vezes chamam a madeira a materiais que não são madeira e então nós temos com algumas perguntas descobrir do que é que realmente o cliente está a falar. Nós aqui facilmente percebemos que isto são várias tábuas de madeira, errado, esta não é madeira, isto é um laminado. É um laminado. É um laminado, ou seja, isto é uma fotografia de madeira, logo aqui esta já não conta, já não é madeira. Depois, dentro das madeiras, podemos perguntar ao cliente se o cliente tem uma madeira em cru, se tem uma madeira encerada, envernizada, lacada, e ele não sabe. Ok. Não sabe. Então o que eu vou fazer aqui é dar algumas dicas, alguns truques para nós em casa, olhar para aqui, para estas madeiras todas e perceber qual a diferença entre elas e depois os produtos indicados para começarmos a fazer a nossa renovação. Então, só para a cliente perceber, então, nós vamos identificar que tipo de madeira que a cliente tem em casa e vamos saber agora se ela tem cera ou se ela tem verniz ou como é que ela se apresenta para saber quais os produtos que temos que usar para pintá-la, que é o objetivo final é pintar. O objetivo final é pintar. Ok. Bom, eu nesta madeira tenho uma madeira completamente crua, não tem qualquer tipo de tratamento, geralmente móveis que uma pessoa compra do zero podem vir sem tratamento nenhum, a gente considera madeira crua, podemos fazer o que quisermos a partir daqui. Depois temos móveis que se vê o veio da madeira, não sabemos o que é que eles têm. E depois temos móveis pintados. O pintado pode ser um lacado, pode ser pintado à pistola ou o esmaltar. O produto é o mesmo, só que a técnica de aplicação e o alisar da madeira é que nós chamamos de esmaltar ou lacar. Perfeito. Pronto. Isto é uma tinta, fez aqui uma lacagem, pronto. Ou seja, este nós conseguimos perceber que é já plástico e este é um esmalte que está aqui a proteger. Agora, nestes dois não conseguimos perceber o que é cera, o que é verniz. É, isso. Pronto. Porque eles os dois estão tingidos, eles dois inicialmente eram madeira em cru e foram protegidos. Pronto. Primeiro truque, agarramos uma folhinha de lixa. Começamos pela lixa mais grossa. Podemos começar com uma qualquer. E qual é o número dela? Neste caso é uma lixa, deixa cá ver, aqui deste lado, 230. 230. Mas podíamos ir para uma mais fininha. Pronto. E vamos começar a passar à lixa. Se eu começar a passar à lixa, eu apenas estou a fazer pó. Se eu bater a lixa, ela fica limpa. Perfeito. Para já não me está a dizer nada. Ok. Se eu começar nesta, a folha ficou toda empapada. Certo. Pronto. Isto é o sinal de gordura. O que quer dizer? Quer dizer que esta madeira é encerada e esta madeira é envernizada. Perfeito. Pronto. A partir daqui, eu já sei como identificar o meu móvel. Quando eu chego a uma loja, preciso renovar um móvel que é laminado, lamina, que é esmaltado, que é envernizado, encerado ou em madeira em cru. Pronto. Okay. E a partir daqui, cada um deles tem o seu caminho. Pronto. Muitas das vezes temos madeiras também que são reaproveitamentos de móveis antigos, nossos avós e por aí fora. Tem um caso aqui de um móvel que está aqui embaixo. Esse móvel tem para aí umas 6 camadas de cera. Era um desafio para aqui. Já foi restaurado já algumas vezes. Já né? foi restaurado algumas vezes. Não, é um desafio que não é para hoje, não temos tempo para isso. Mas vamos fazer o seguinte: nós vamos remover esta cera e vamos explicar como o fazer. Nós vamos mostrar aqui um dos produtos que se pode utilizar, que é um desencerador. Desencerador, ok. O desencerador é um produto forte, convém usar máscara. Não sei se agora as pessoas têm máscaras em casa ou não, mas se tiverem, usem. Pelo menos com certeza alguma agora nesse momento elas têm, né? Alguém há de ter pelo menos uma máscara ou pedir emprestado.
Isto não é um sabemos se é apropriada, mas alguma máscara. É um desencerador. Desencerador, geralmente não trabalhamos com um pincel, vamos lhe chamar normal, né? Sim. Existem pincéis normais. Pronto. Mas vamos trabalhar com uma cerda de nylon para também não reagir com o produto. É um pincel de nylon próprio para esse produto. Exatamente. Não é? Eu vou usar primeiro este. Pronto. Eu vou agarrar no produto, vou pincelar sobre a cera. Pronto. Vou deixar ele reagir. Isto o que vai fazer é preencher o pó da madeira e expelir a cera cá para fora. Certo. Pronto. Vamos só esperar aqui uns segundinhos. Até secar um pouquinho. Isto não vai cair. Vou botar aqui a pôr. Só pôr aí. Ok. Vou agarrar num bocadinho de lã de aço. E o que vai acontecer é que eu estou a remover a cera. Se vocês conseguirem reparar aí em casa, temos uma madeira com um tom e à medida que eu estou a tirar a cera, está-me a voltar ao tom original. O objetivo mesmo é tirar a cera, né? Para poder trabalhar depois, né? Isto tem a ver qual é o acabamento. Okay. Se eu quiser voltar a encerar, eu não a tiro na totalidade. Certo. Tiro só um bocadinho. Agora, só o excesso. Eu sei que a madeira original, a partir daqui, sei que é uma madeira mais clara. E eu quero que ela fique mais clara. Então posso dar uma cera incolora após tirar esta cera com coloração. Entendi. Pronto. Vamos pôr mais um bocadinho. Isto... Quanto mais depressa reage. Pronto. Vamos agarrar na palha de aço outra vez. Podemos fazer movimentos circulares, porque esta madeira tem aqui os veios um pouco saídos. Pronto. E como consegues ver... Consegues ver bem a diferença de como estava antes e como está agora. Exatamente. Já estou aqui num tom de madeira bem mais claro. Ok? Sim. Pronto, esta é uma das situações, caso eu queira retirar a cera do móvel e passar por uma tinta, certo, ou passar por um verniz, uhum, e, ou continuar com a cera, mas querer alterar o tom. Sabendo qual é o tom original, eu a partir daqui posso fazer muita coisa a nível de tonalidade. Okay. Depois, geralmente quando são móveis antigos e os encerados, quando nós começamos a tirar a cera, começamos a descobrir muita coisa. Começamos a descobrir fendas, buraquinhos por tapar, o atacar do bicho, da madeira. Esta madeira tem aqui algumas mazelas. Uhum. Eu vou também dar aqui umas dicas como tapar estas mazelas. Deixa ficar, okay, não passas daí. Pronto. Existe a barrinha de cera, já falava em muitos workshops. A barrinha de cera serve para algumas fendas pouco profundas. Friccionar, ela vai preencher aqueles espaços para poder preparar para a pintura. Friccionar, né? Aqui sobre a fenda. Uhum. A massa vai penetrar na fenda. Ela, à medida que eu estou a friccionar, ela está a aquecer. Eu fiz questão de pôr uma cera de cor para nós conseguirmos ver lá em casa o que é que realmente está a acontecer. Certo. Pronto. Eu friccionei, consegui preencher esta fenda, não era muito profunda. Com uma espátulazinha consigo tirar o excesso. O excesso, ok. E como podes ver, a fenda, se fosse uma massa da mesma cor da madeira, estava preenchida. Perfeito. Ou seja, eu estava aqui já com um restauro rápido, no instantinho. E aí a gente consegue ver que preencheu bem o espaço que a gente queria. Preencheu bem o espaço. Agora, o que acontece é que a cera é uma gordura. Se eu for pintar ou envernizar, boa, se calhar vamos por outra coisa. Vamos para um betume para madeiras. Também é fácil de ensinar. E por que não consegues, não podes pintar por cima daquela cera? Só para o cliente saber. Porque a cera é uma gordura e como nós, hoje em dia, gostamos de trabalhar dentro de casa, vamos sempre a produtos de base aquosa. Okay. Então pode acontecer um repelir o outro. Para não arriscar... Certo. Não adere bem, né? Não adere bem. Para não arriscar nisso, nós fazemos, damos o betume. O betume é uma massa que vai ficar seca e porosa, pronta para levar ou o verniz ou mesmo uma tinta. Okay. Pronto. No caso de uma tinta, a cor da massa é relevante. Usa-se muito o betume acrílico. Se for no caso de uma madeira que eu queira dar uma cera a um verniz, em que o veio da madeira convém ser igual, o que eu vou fazer é agarrar aqui no betume. Tirar o excesso. Tirar o excesso. Tenho aqui os nós. O processo é exatamente o mesmo. Uhum. Pressionar em todas as posições do veio da madeira. Tirar aqui mais um bocadinho. Quem não viu à primeira. Tenho aqui uns buraquinhos para tapar. Vamos ver. Pressionar em todos os ângulos. Tirar o excesso e buracos maiores com o betume está tratado. Vamos ver, isto é rápido. Percebendo a coisa, rápido. Toda depois, a gente consegue fazer, não é? Não tem muita ciência. O que acontece é que depois de estar seco, quando nós começarmos a passar a lixa, o excesso da massa vai sair, pronto, e fica só os buraquinhos tapados à semelhança desta barrinha de cera. Perfeito. Depois temos outra preocupação que é
madeiras infestadas, desculpa. Temos o xilofeno, que é muito conhecido, temos o cuprinol, temos alguns produtos com injetores, eu não consegui trazer hoje o injetor. Antigamente o que se fazia era, agrava-se no veneno, com uma seringazinha e andávamos a injetar. Ele vai para dentro, já penetra dentro da madeira, não é? Iríamos a colocar buraquinho a buraquinho o veneno. Neste momento eu não tenho aqui um injetor para mostrar como é que é, mas ao fim e ao cabo é um spray que tem uma agulha e uma campânula de proteção. Certo. É, a agulha encosta na madeira, a campânula fecha o acesso do ar porque é um produto tóxico. Sim. Aquilo é um veneno. Se eu não quiser usar um injetor, porque vou realmente tirar a superfície da proteção da madeira e vou tratar a madeira na sua totalidade, uhum. Eu posso agarrar no líquido. Então eu no líquido, o que é que eu faço? Agarro no pincel, depois da madeira não ter nenhuma proteção, estar crua, agarro no líquido e vou dar uma camada valente na madeira. Sim, perfeito. Para envenenar essa madeira para que ela não volte a apresentar o bicho. Um dos truques, película de filme ou um saco, envolver a madeira, aplicar o veneno, envolver a madeira sobre uma película de filme, deixar ali uma semaninha, não tem problema nenhum. Uhum. O que vai garantir é que o vapor com aquele veneno vai ficar lá dentro e vai intoxicar o bicho da madeira. E o produto vai aderir bem à madeira, não é? Sim, a película fecha, o acesso do ar está controlado e então é como se estivesse dentro de uma câmara de estufa. Perfeito. Pronto. Isto tapar os buraquinhos. Pronto. Depois, a nível da cera, se eu quiser encerar, já visto ainda em muitos programas, vamos imaginar que eu quero dar a cera e vamos aqui abrir uma latinha. Pronto. Como é que se aplica a cera? Podemos inicialmente, eu vou dar aqui uma cera incolor, vou manter a cor que aqui está. Vamos buscar aqui a pasta. Podemos passar com movimentos circulares e depois terminar sempre no sentido do veio da madeira. Pronto. Se eu vir que a madeira, antes deste processo, está muito áspera, uhum. Eu posso agarrar um bocadinho de palha de aço, que é a minha lixa fininha. Certo. Perdão. E posso amaciar a madeira. Deixa-me só ficar um bocadinho claro, de água. Claro, claro. A ver como o produto realmente é um pouco forte. Isto, né? Acontece. Isto é o não usar a máscara. Não é? Boa. É isso mesmo. Por isso, não sigam o meu exemplo. Usem a máscara. É o que acontece que estes produtos têm, os decapantes têm um cheiro muito ativo. É verdade. E nós não notamos, quando notamos já estamos a ficar com a respiração ofegante. E diz uma coisa, João. Agora tu aplicando aí a cera, ela vai voltar mais ou menos à cor que era antes de usares ali o desencerador ou não? Sim, eu aqui mantive a cor, que tirei a cera antiga. Sim. E apliquei uma cera incolor. Incolor, certo. Se o objetivo não for esse, se o objetivo for escurecer a madeira, mas continuar com cera, eu posso perfeitamente agarrar numa cera bastante escura e fazer o mesmo processo até em cima da cera antiga. Eu quero escurecer o móvel, gosto do acabamento da cera, sentido veio da madeira, está feito, quase. Daqui a bocadinho passamos o lustro, ou seja, certo. Deixamos a cera penetrar na madeira, ficar a secar um bocadinho e depois daqui a bocado vamos passar com uma boneca de pano com movimentos circulares para puxar o lustro para ela dar aquele brilhozinho tradicional, né? Okay. Tradicional da cera. Certo. Pronto. Isto a nível de cera. A nível de vernizes, vamos passar aqui para o lado, a nível de vernizes, temos duas maneiras de fazer isto. Maneira tradicional, agarrar numa folha de lixa. Se vimos que o verniz está muito espesso, agarrar na folha de lixa e começar a remover o verniz antigo através da lixa. Ou um corta-mato. Um corta-mato é o quê? É um decapante. Isto é um decapante para madeiras. Okay. Ele vem, neste momento, vem em gel para ficar a atuar num sítio. Eu vou fazer aqui... Quer usar o outro? Pode ser este. Não, não. Pode ser este. Eu vou fazer aqui... Vou tentar... E entrou. Pronto. O decapante em gel, ou seja, se eu virar, ele vai demorar um bocadinho, uhum. A pingar. Oi, está vazio. Pronto. Então vou tirar aqui um bocadinho de decapante. Decapante, qual é o objetivo dele mesmo? O decapante é um reagente químico que vai estragar, ao fim e ao cabo, vai estragar os nossos acabamentos. Certo. É outro produto. Vai lá, toma lá. Pera, desculpa, lá em casa. Falar para muita gente, um gajo fica sem voz. É verdade. Bom,
e fiquei mesmo sem voz. Então, o decapante já está aqui a reagir. Eu vou usar o decapante também para me retirar a tinta. Uhum. O decapante depois tem aqui um pequeno truque, que é não devemos virar costas ao decapante. Porquê? Porque o decapante, depois de reagir, vai secar. Ah, certo. Então, se eu demorar muito tempo, se eu for almoçar e voltar, já sei que vou ter que tirar a tinta e a camada de decapante que eu já apliquei, que entretanto secou. Então vou ter que usar decapante para retirar o decapante, para retirar a tinta. E andamos nisto e nunca mais saímos daqui. E então o truque é aplicar numa zona mais pequenina, ver o tempo de reação. Há produtos que dizem entre 5 a 10 minutos, conforme o tipo de tintas que lá estão. Nós aplicamos e ele vai começar aqui a empolar. Enquanto ele vai reagir, eu vou tapar estes produtos. Tu não queres usar máscara? Não, a gente já fechou, agora já não vou usar mais. É? Ok. Porque se eu sou uma pessoa que não gosta destes produtos, que tem um cheiro muito ativo, uhum, eu posso ser um bocadinho mais radical. Posso adquirir uma pistola de ar quente. Certo. E à moda antiga, a pistola de ar quente, o que me vai fazer é reagir com a tinta. O calor vai reagir ali e vai fazer com que a tinta levante. Exatamente. O calor o que vai fazer é queimar a superfície da tinta, retraí-la. Uhum. Eu vou só ver se entretanto. Tem que ter muito cuidado com isto, que isto aquece muito. João, vamos aproveitar aqui, então vamos responder uma pergunta de uma cliente. O cliente Jorge Dias está a perguntar se a madeira encerada pode se pintar. Pode. Temos é que fazer o processo de remover completamente a cera com aquele desencerador e desde o momento que nós removemos a cera toda, a madeira está em cru. Está em cru, a partir daqui é usar a imaginação. Okay. Quer voltar a pôr tinta, quer voltar a pôr cera, posso optar pelo acabamento que eu quiser. O truque é sempre, primeiro, saber o que é que nós queremos a nível de acabamento. Tá. Saber o que é que eu quero a nível de acabamento e o espaço a lá chegar, porque nós estamos aqui a chegar à conclusão é que conseguimos ir à estaca zero no material. E a partir daqui decoramos como nos apetece. Quero ver o veio da madeira, decoro de uma maneira, se eu quiser acabar com a... Olha, estás a ver? Vou levantar um pouquinho. O calor começa a danificar a tinta. E ela sai com mais facilidade. E a espátula vai-me ajudar a retirar com maior facilidade. Eu se der mais um bocadinho. Entretanto, estamos aqui na conversa. Sim. E o nosso decapante já começou a funcionar. Ok. E então... Boa, agora, muito bom, muito bom. O que é que eu prefiro? Muito, né? Prefiro um decapante ou prefiro uma pistola de ar quente? A pistola de ar quente é bom, só que... Não usa o produto, mas a nível de odores, este é mais eficaz, mas tem a parte chata do odor. Tem um resultado mais rápido, né? Convém fazer num sítio arejado para que não haja a propagação dos vapores. Como viram, rapidamente consegui remover a tinta. Eu estou aqui a passar por cima de propósito, como veem, a espátula já não tira o resto. Uhum. Pronto. Se eu continuar aqui a dar calor, nos móveis antigos é mais fácil, porque os móveis antigos, por terem 5, 6 camadas de tinta, uhum, o calor ao passar a tinta empola com mais facilidade. Esta madeira foi pintada recentemente, então esta tinta ainda está aqui com uma boa aderência. Eu vou encostar. O que pode acontecer quando nós usamos a pistola de ar quente é queimar a madeira. Ou seja, nós estamos aqui a encostar muito o ar e a madeira começa a ganhar uma coloração. Sim. Depois é mais tarde remover. Ok. Pode. João, então eu temos acho... mais uma pergunta, pode? Força. A cliente quer saber como é que tiram as mazelas. As mazelas? Que é os buracos da será? É, isso. Pode-se tirar isso e preencher com uma massa e tal? Sim. Se for para nivelar, podemos pôr uma massa acrílica. Se for para tapar os buracos... Tipo ali, por exemplo, tem um buraco, né? Por aqui, por exemplo. Olha, este capante do verniz, sim, também já, na conversa já estava esquecido. Sim. E vamos nós. E... Sai muito bem. Já viram a facilidade com que conseguimos tirar um verniz de um móvel com um decapante. Ok. Pronto. Eu, neste momento, tenho um móvel pronto. Está em madeira em cru, vou ter que limpar isto, posso continuar a limpar com um bocadinho de álcool, um bocadinho de água rasa, depende do que é que eu vou aplicar a seguir,
passar sempre uma lixa. A gente vai já lá e tapar aquele buraco. Porque eu... Temos aqui mais uma pergunta, João. O cliente quer saber, acho que ele ficou na dúvida, já deve ter falado sobre isso, mas ele quer saber então que se tem que se tirar toda a tinta ou pode se tirar só um pouco? Não, eu, se o meu objetivo for pintar novamente, o que é que aqui tem? Aqui temos uma camada de primário que selou primeiro a madeira e depois temos uma camada de tinta. Ou seja, a madeira está protegida. A madeira estando protegida e se eu quiser voltar a pintar, a única coisa que eu preciso fazer é retirar, se houver algum brilho, ou seja, eu posso despolir ligeiramente a superfície da madeira. Ó, ela está nivelada, se eu quiser tirar ainda mais fininho, posso passar a lã de aço. A lã de aço vai deixar a madeira mais macia. E se eu quiser pintar, eu agarro num esmalte. Vai depender então da necessidade do cliente, né? Aquilo que ele quer fazer. Exatamente. No móvel. Aqui a grande dificuldade é saber primeiro o que é que nós lá temos em casa. Certo. E depois as tintas indicadas. Por exemplo, eu se quiser agora pintar, esmaltar novamente esta madeira, a única coisa que eu tenho que fazer é agarrar no esmalte. A madeira está selada. Não vou precisar de mais nenhum primário. E vou agarrar na tinta. Só para lembrar nossos clientes, então, que as perguntas que não foram respondidas agora pelo João, vamos responder depois. Né? Não vamos ter tempo para responder todas por causa do nosso tempo, mas responderemos a seguir, ok? Olha, vou agarrar num esmalte e posso aplicar e está pintado. Mal pintado, sim, mas okay. Dá para perceber. Dá para perceber em pouco tempo. Vai depender do tempo, né, que a pessoa tiver. Né? Sim, nós temos pouco tempo, estamos a debitar muita informação em pouco tempo. Bom, se eu quiser, no móvel envernizado, pintar, então não devo dar diretamente a tinta. Certo. Aí existem os nossos amigos, que são os primários. O primário será a primeira coisa a dar antes da tinta. É uma base, é um selante. E então, neste caso, o que é que eu iria fazer? Eu iria dar um primário para madeira. Dava aqui um primário para madeira para selar esta madeira. E depois, a partir deste primário seco, já posso avançar para a tinta. Ok? Ok. No caso da melamina. Melamina... Para quem não ouviu no início, são estas. Isto são, é uma película, é uma fotografia de madeira que está aqui impressa. Certo. Na realidade, isto não é madeira. Então, o que é que eu tenho? Eu tenho um primário específico para agarrar isto. Eu tenho que desligar a ficha e dizer isto não é madeira, é plástico. Então, quando eu for a uma loja, eu tenho que procurar um primário para plásticos. Pronto, este aqui diz primário para melaminas. Pronto, ideal. Okay. O que eu vou fazer é, em vez de aplicar o primário para madeira quando é madeiras, o primário, quando é laminados, aplico para os laminados. Desde o momento que eu tenho lá o primário, o que está por baixo já não me interessa. Boa. Porquê? Porque a tinta que eu vou pôr a seguir vai agarrar é sempre ao primário. Uhum. Eu devo dar sempre uma camada suficiente para tapar qualquer veio que lá esteja por baixo. Neste caso, tenho que aplicar uma camada para se deixar de ver esta melamina. E a partir daí, podemos renovar o móvel como queremos. Perfeito. Okay? Bom, existe também, para quem gosta de trabalhar com sprays, existe a possibilidade também, há um primário também, diz aqui um primário universal que também vai a plásticos. Sim. Eu posso também aplicar este spray de aderência, que é um primário, aqui sobre esta peça e depois posso aplicar ou em spray decorativo, vamos aqui buscar este, pronto. Posso fazer, não vou fazer agora porque senão sim, o pessoal okay. não tem tempo. Mas pronto, aplicava um primário primeiro e depois aplicava uma tinta decorativa, pronto. E então conseguia. O cliente está perguntando se o decapante pode ser aplicado em grandes superfícies. Pode. O cuidado das grandes superfícies é fazer por fases. Ou seja, não é aplicar naquela superfície toda de uma vez. Vamos fazer por bocados. Como viram, ele reagiu aqui em 3, 4 minutos. Pronto, foi rápido. Então vamos fazendo em 3, em 4 minutos. Se estamos cansados, podemos parar a qualquer altura. Sim. Não estamos preocupados que o decapante está a reagir ali. Fazendo aos poucos. Vamos fazendo aos poucos. O truque é mesmo esse, fazer aos poucos. Nós não conseguimos de uma vez só decapar um móvel todo. Okay? Existe mais um tipo de decapante ou existe um tipo só? Por exemplo, quem está perguntando aqui qual o tipo de decapante ela deve usar? Pronto, eu aqui estou com madeiras, fui para um decapante para madeiras. Ok, próprio para madeiras. Pronto, exatamente. Então vai depender daquilo que ela tiver em casa. É, eles geralmente no mercado têm um decapante universal. Universal okay. Dá para tudo e mais alguma coisa, mas não é específico para nada. Okay. Tem um decapante para madeira para reagir com os produtos que geralmente são usados nas madeiras. Tem um decapante para ferro e hoje em dia até há um decapante para tintas epóxi. Perfeito. São as tintas, por exemplo, que pintamos os azulejos, estamos arrependidos dessa pintura e há decapantes para arrancar essas tintas. Perfeito. Temos tudo isso aqui na loja. Então, primeiro ela vai identificar o móvel que ela tem, que tipo de material que tem, depois ela pode vir aqui na secção de pinturas e perguntar para o nosso colega exatamente, se existe o produto que ela precisa, né?
Exatamente. Em relação à melamina, temos também um produto aqui da Leroy Merlin, que este é o protetor, este é a tinta. Este produto o que consegue fazer é abdicar do primário. Uhum. Ou seja, se eu sou uma pessoa que eu já não quero passar à lixa para dar trabalho, certo. E eu não quero é pintar e despachar isto. Então, essa era uma das perguntas. Ela pergunta então que nem tudo precisa lixar. Tudo precisa de lixar. Ela pode usar o produto. Exatamente. Eu aqui vou ter que lixar, vou ter que aplicar um primário, vou ter que aplicar uma tinta, mas para aquelas pessoas que não gostam muito de descansar a nível de trabalho, quer uma coisa mais rápida, o que é que se pode fazer? Pode-se passar uma lixazinha muito fininha, eu vou usar aqui a 500, passar uma lixa muito fininha no laminado, atenção, lembrar sempre que isto é plástico, vamos passar uma folhinha de lixa muito fina, para remover qualquer resíduo, como vê, ele não faz serradura, ele faz um pó branco, é plástico, pronto. É o suficiente. Vamos passar já agora esse paninho para aqui, para este lado. Este? O paninho aí, o pano. Vamos remover... Obrigado. Está feito. Vamos remover muito bem o pó. Nunca molhar. As pessoas têm tendência depois de lavar com um pano molhado. Se nós vamos com um pano molhado, vamos fazer lama. Vamos fazer uma papa e vamos estar a contaminar outra vez a superfície que estava limpa. Passa a ficar suja sem darmos por isso. Também não fazer aquela característica do... Eu devia estar a trabalhar luvas, mas isto está bom, está, mas acabei de pôr gordura dos dedos no material. Sim. Então o truque é sempre ir lá com umas luvas para não haver passagens de gordura, senão a tinta neste sítio pode ter alguma dificuldade em aderência. Boa. Pronto, a nível de produto, ora, esta é uma pintura para móveis de cozinha e casa de banho, é uma tinta que está desenvolvida para não necessitar de um primário, ela agarra em melamina, agarra em móveis envernizados, certo. Ou seja, eu posso ir... a este nosso amigo de há bocado, que é o móvel envernizado. Ainda não me esqueci ali da massa para tapar buracos. Mas em último caso, andam com o vídeo para trás e conseguem ver. Pronto. Isto é uma tinta multi-superfícies. Ela vai agarrar bem. Eu vou fazer aqui uma aplicaçãozinha. Isto convém ir para um tabuleiro. Eu vou usar a embalagem. Tem aqui alguns truques. Pronto. E eu tanto posso dar num móvel envernizado. Então pode ficar tranquilo aí, tá? No que estás a explicar. Vamos ter uns tempinho, um pouco a mais, um pouquinho maior. Uhum. As clientes estão a gostar, então vamos dar um tempinho mais para elas perguntarem, tá bom? Pronto. Pode ficar tranquilo. A intenção aqui era pintar um móvel. Pronto. Como vimos, não tínhamos tempo, então vamos... Aqui a primeira de mão. E nós temos aqui várias perguntas e as clientes também querem saber mais informações sobre o que estás a fazer, então vamos dar mais um tempo aqui no... Ótimo. Nossa, a gente está aqui para ajudar para tirar dúvidas. Esta informação, à partida, qualquer vendedor ali de pintura consegue uhum. ajudar. Agora, se houver uma informação que venha de casa, eu já tenho um móvel envernizado, eu tenho um móvel encerado. Então, eu em vez de dizer ao cliente, tenho que comprar isto tudo, já posso dizer ao cliente, basta comprar estes dois artigos, claro, e faz essa renovação do móvel. Ele precisa, não é? Não vamos querer que ele fique bonito na primeira de mão. Vamos deixar assim, vamos deixar secar. Aqui no caso do verniz, passando um bocadinho à lixa também, esta tinta também agarra sobre o verniz. Ou seja, para quem não quer passar à lixa, não quer a decapantes, porque o cheiro é desagradável, então podemos trabalhar com estas tintas que têm uma aderência, inclusive eles têm uma gama destas que agarra azulejos. Uh-huh. Isso é outra história, é outra bricolagem, e então, como vêem aqui na madeira, como ela absorve melhor, A cliente Adelaide quer saber se podemos pintar móveis em fórmica e contraplacado. Exatamente. O fórmica ou laminado, geralmente é esse material. É isto que nós vemos, certo, aqui. Aí, isto é aqueles móveis que são muito comuns hoje em dia. Por dentro é MDF ou contraplacado. E depois leva ou uma folha de madeira ou uma folha de plástico e imita a madeira. Okay. Mas geralmente isso é sempre porque tem um género de um plastificado. Se nós viermos aqui de lado, não dá para ver aqui, vemos a folha que contorna toda a madeira. Ela partiu, não é? Ela partiu aqui e nós conseguimos perceber logo que isto por fora é plástico e por dentro é que é madeira. Okay. Então, quando nós dizemos que tenho um móvel de madeira para pintar, nós temos que acrescentar um bocadinho. Tenho um móvel de madeira laminado para pintar, porque logo aí muda esta conversa toda. E nesse espaço a gente pode colocar também aquela massa para preencher aquele espaço e depois trabalhar. Estas massas, estes betumes, como aqui dentro está partido e lá dentro é madeira, eu posso usar a mesma massa para fazer essa reparação. Okay. O truque é o mesmo, é aplicar a massa, deixar secar, passar à lixa, nivelar e a partir daqui, ou
aquele primário para plásticos. Uhum. Posso fazer ou este primário, e vamos imaginar que nesta gama, porque esta gama, como são tintas, tem poucas cores, eu posso agarrar no primário e aplicar uma tinta de esmalte, como eu posso agarrar nesta tinta e fazer tudo sem o primário. Ok? Eu aqui consigo fazer, que é mais trabalhoso, tenho, sim, mais opções de cor, posso ir buscar um mundo de cores, posso mandar fazer a afinação a cor que eu quero. Aqui estamos um bocado limitados, geralmente são as cores mais vendáveis que vamos encontrar em loja. Ok. Pronto. Depois, a nível de tintas. Quando nós chegamos a uma loja e pedimos um esmalte para pintar, vamos encontrar vários tipos de esmalte. Eu vou usar aqui a mesa para ver melhor. Então, porquê é que a Luxens, por exemplo, tem aqui três latas à base de água, três latas para a mesma função? Certo. Não é à toa. Se eu quiser fazer uma pintura e depois pôr um acabamento por cima, eu posso aplicar uma tinta um bocadinho mais fraquinha, vamos lhe chamar, uhum, assim, um bocadinho mais fraquinha, porque assim vai levar um acabamento por cima. Okay. Ou seja, isto é uma tinta, é uma gama mais económica, da gama, sim, da Luxens, serve para pintar. Ela vai servir como base, né? Como um fundo para aquilo que vamos usar depois. Um objeto decorativo, não vamos, okay, usar muito, é uma tinta básica. Não há muita resistência, não vamos querer que ela vá para uma casa de banho ou para uma cozinha, porque ela não tem essa resistência. Então a Luxens tem uma gama média. Vamos chamar a gama média porque é a gama mais comum para pintar móveis. Esta é uma gama mais... Aí está. É uma gama mais comum para pintar os móveis. Qualquer uma delas existem acabamento mate, que é sem brilho, acetinado, meio, uhum, brilho e brilhante. É uma gama, vamos lhe chamar a média. Agora, se eu estiver a pintar uma secretária, um estirador, preciso de uma tinta mais resistente. Então, o que é que eles têm? Eles têm uma tinta igualmente à base de água, mas têm aqui um nome muito complicado de se dizer, que é poliuretano. Ou seja, isto é uma tinta à base de água com resinas de poliuretano. São as resinas usadas antigamente nos vernizes, uhum, para garantir uma boa rigidez, para poder riscar à vontade, e ela vai-me aguentar muito mais a nível de durabilidade que qualquer uma destas duas tintas. Pronto, isto porque às vezes as pessoas chegam ali e não conseguem perceber porque é que as latas dizem que a marca é igual, o acabamento é igual, mas depois temos aqui uma lata com plástico, uma em cinzento, outra em branco, e geralmente acabam por levar, não a mais barata, mas levam a do meio. Mas depois, se é uma secretária, esta é que seria a indicada. Claro. Olha, tem uma pergunta aqui um pouco mais específica de uma cliente que está a falar do móvel que ela tem em casa, na cozinha dela. Sim. O móvel é lacado, branco, mate. Ela quer saber qual é o produto que tu aconselhas para reparar esses pequenos toques desse, pronto, desse móvel. Pode usar o betume. Se esse buraco que tiver lá tiver a madeira à vista, podemos aplicar o betume, uhum, este betume aqui, esta massa. Certo. Bom, podemos fazer essa reconstrução. Porquê? Porque ele vai aderir é à madeira. Por isso, não há problema nenhum. Massa reparadora. Massa reparadora. O que vai acontecer é que depois, para pintar, como aquilo está lacado, qualquer tinta que nós vamos lá pôr, vai-se notar essa reparação. Certo. Há um truque, verniz das unhas. Uhum. Agarramos um bocadinho de verniz das unhas, foi só uma lascazinha, aplicamos a massa, deixamos secar, passamos ali ao de leve com a lixa, e depois não preciso de uma lata tão grande, é só uma, perfeito, quincada. Verniz das unhas. Acho que é bem que ela precisa mesmo, ela diz que são pequenos toques. Pronto. Nesse móvel, ela ainda especificou que é lacado, branco, mate. Pronto. Hoje em dia já há verniz com vários acabamentos, em mate, assinado. É só um bocadinho que eu preciso de uma coisa que faça a resistência à prova d'água. O verniz das unhas tem essa qualidade. Ótimo, então, perfeito, podemos retocar com um bocadinho de verniz das unhas. Depois lixa-se? Não, basta só lixar primeiro, nivelar, e depois o verniz das unhas vai só preencher o pó da massa, perfeito, e garantir aquela, às vezes o brilhante, por exemplo, nos azulejos também se pode fazer, sim, isso, uh-huh, pode-se tapar um buraquinho no azulejo e usar o verniz das unhas, e há azulejos que têm mil e uma cores, pode-se conjugar os tons dos verniz das unhas e fazer esse disfarce, dificilmente se consegue, claro, perceber ali no meio que há ali uma reparação, há ali um buraco. Pronto. A nível de pintura, este ainda não está seco. Estas tintas, que são aplicação direta à melamina, têm uma particularidade, que é uma tinta que aplicamos, ao final de 16 horas podemos dar uma segunda de mão, ao final de 24 está completamente seco, mas não está resistente. É uma tinta que vai precisar de 15 dias para garantir a sua resistência. Ou seja, se aquela pessoa que vem buscar a tinta pinta, passado 24 horas, agarra na unha ou numa chave do carro e chega lá, olha, isto não presta. Uhum. Pronto, esta tinta precisa de curar, precisa de endurecer em 15 dias. Ou seja, só daqui a 15 dias é que eu vou poder lavar com produtos mais agressivos, certo, porque ela, entretanto, ela está a endurecer por baixo daquela capa que ao toque já secou. Ok?
Ok. João, olha, nós temos que acabar. Ok. Infelizmente, não vamos conseguir ainda trabalhar naquele imóvel, mas eu gostaria de que tu explicasse o que nós iríamos fazer no móvel, o que o cliente pode fazer com estruturas tipo essa. O cliente que eras tu. Sim. Bom, então, já sabes identificar o móvel. Se chegares aqui, já me sabes dizer que é um móvel de madeira laminado. Laminado, ok. Automaticamente. Qual é a tua intenção? É pintar o móvel e dar-lhe uma coloração? E eu vou dizer, tens vontade de dar um primário e uma tinta ou queres uma coisa mais prática? Não, quero uma coisa mais prática, não estou para passar à lixa. Certo, não, okay. Então o que é que eu te vou indicar? Vou indicar uma tinta que consegue abdicar do primário. Pronto. Tá. Esta tinta será o mesmo processo que fizemos aqui. Vamos agarrar uma folha de lixa muito fininha, vamos passar no móvel todo para ele ficar ligeiramente poroso, para tirar a gordura. Podemos também o desengordurar primeiro, passar à lixa depois. E depois agarramos nesta tinta e vamos cobrir toda aquela área que nós queremos lhe dar decoração. É, e particularmente esse móvel tem um vidro. Como é que funciona o trabalho neste vidro? Geralmente, quando estamos a fazer uma renovação, há sempre mazelas que, por exemplo, naquela da madeira que temos chaves, aqui no vidro não há muitas hipóteses. Na Leroy Merlin há soluções praticamente para quase tudo. Temos aqui uma cola da Loctite, que é uma cola específica para vidro. Certo. Ou seja, a cola tem uma transparência indicada para aplicar no vidro. É só agarrar aqui numas gotinhas. Eu reparei que tu conseguiste preservar o bocadinho do vidro. Eu vou fazer aqui, vou tirar a gaveta fora. Se não fizer aqui nenhum estrago. Aí vem ela. Pronto. Vamos colocar aqui a gaveta. Eu vou aplicar um bocadinho desta cola na zona do vidro. Porque, pelos vistos, não é só restaurar a madeira. Tu também aqui tens que restaurar o vidro. Vamos aplicar a cola. É interessante isso também para o cliente, porque ele fica sabendo que ele pode restaurar não só a madeira, mas também o vidro do seu móvel, ou o metal, se tiver algum problema, para tudo tem uma solução. Bom, este móvel, a partir deste, com este puxador partido, estaria condenado. Bom, eu já apliquei a cola, isto é uma cola muito rápida, é aquela cola que toda a gente conhece, que é a cola cientistas ao teto, cola aos dedos. Cola tudo. Isto é cola tudo e mais alguma coisa, sendo que esta é específica para vidro. Ela ainda não secou, e eu já tenho aqui um selo ao vidro. Já só conseguimos notar ali uma pequena união. Pronto. Esta cola que saiu, vamos deixar ficar. Certo. E depois, no fim, com uma lâmina de um X-ato, passamos e ela consegue cortar à face e fica praticamente invisível esta colagem. Ou seja, neste momento já conseguimos restaurar isto. Se eu quiser também pintar o vidro, existe também um primário que eu posso aplicar no vidro e aplicar a mesma tinta do móvel. Boa. Poderia pintar então, usar tinta no vidro, mesmo que eu vou usar no móvel. Exatamente. Isso? Eu não quero isto em vidro, porque posso pôr um papel autocolante, posso forrar com papel parede, certo. Posso fazer mil e uma coisas. Se eu quiser dar tinta, vou ter que dar um primário de aderência ao vidro, e depois assim posso aplicar qualquer uma destas tintas. Ok, olha, temos muitas perguntas. Eu vou aproveitar esse tempo que ainda temos aqui, que nos deram de borla, e vamos, vou te perguntar. A cliente está dizendo que tem uma mesa em mogno com problemas. Como é que ela pode resolver? Bom, o mogno é um mogno laminado, é um mogno encerado, é um mogno... lá está. Nós, a partir de agora, a partir deste... Ela tem que descobrir o que ela tem, né? Exatamente. A partir desta mini-aula, nós temos que agora exigir um bocadinho mais. Quando ela tem uma mesa de mogno, e a primeira pergunta é, a laminado, é envernizado, encerado? Ela agora vai ter que descobrir, para quando ela fizer a pergunta online, dizer, eu tenho uma mesa de mogno encerada, e tenho este seguinte problema, qual a solução? De outra forma, vai haver sempre um jogo de ping-pong. Tu fazes uma pergunta, é madeira, eu pergunto se é madeira, se é plástico, se é laminado, é mogno, é encerado, é envernizado. Ou seja, vamos fazer aqui umas 5 ou 6 perguntas para tentar descobrir o que é que realmente está do outro lado da pergunta. O cliente está a perguntar aqui, ele tem um móvel lavado, preto. Qual o procedimento para dar uma nova cor? Um móvel lavado? Pronto, eu não sei o que significa, mas eu também não. Vamos dizer que seja um móvel preto. Pronto, mas for... Lacado lá ou... Lá vem a pergunta... É, novamente, né? O que ele tem? O móvel, agora a palavra móvel, abrange isto tudo. Eu, para dar a solução específica para esse móvel, eu preciso de um bocadinho mais de informação. Nós aqui em loja fazemos este jogo de pergunta-resposta. Certo. Pronto. Se tivermos a possibilidade de ter um material, fazemos uma demonstração pequenina, mas nem sempre há tempo. A loja muitas das vezes não dá tempo para fazer essas demonstrações. Mas eu aqui mostrando a um cliente o que é a cera, o que é o verniz, ele às vezes pode não perceber. Então estes truques que eu dei desde o início desta bricola foi mesmo isso. Nós em casa vamos descobrir o que é que lá tenho. E a partir daí, quando eu venho aqui à loja, já venho armado de informação. Certo. Pronto, já sei que tenho um móvel envernizado
e vou querer uma solução para aquele móvel envernizado. E o vendedor consegue, através dessa informação, ter uma resposta mais profissional, mais específica para a solução. Ok. Pronto, João. Então, terminamos realmente o nosso tempo. Não tem mais o que fazer. Isto é o mundo. É o mundo. É. Agradeço muito a tua presença. Obrigado pelas explicações. Tenho certeza que o cliente já está sabendo muito mais coisas, né? Temos ainda muitas questões para fazer, mas não temos mais tempo, infelizmente. Vamos responder a todos os clientes depois, tá bom? Muito obrigado. Muito obrigado, eu. Obrigado a todos, então, por esta Bricoaula. Vocês tiveram a participar com muitas perguntas. Vamos respondê-lo a todos depois. E agradecemos a presença de todos. Continuem ainda ligados nas nossas redes sociais. Começamos o nosso evento relacional, né, Dias de Bricolagem, ontem. Continuamos hoje, finalizamos amanhã. Mas temos ainda muitas surpresas, muitas novidades para vocês em outros programas, tá bom? Obrigado por tudo. Até a próxima.